Realmente o Botafogo, como disse o Marcos Vinícius, dá uma demonstração clara de foco, de união, de um time perseverante e conquista uma vitória muito importante, 3-2 sobre o Coritiba. Obrigado ao Arnaldo César Coelho, ao Juninho Pernambucano, os nossos comentaristas, a você pelo carinho da audiência. Você está vendo os momentos do jogo, o Gatito pegando o pênalti, o Roger fazendo o gol de cabeça, entre outros lances, 5 gols. Vitória do Glorioso por 3-2 sobre o Coxa. Vem aí o Domingão do Faustão, Fausto Silva, dando o seu recado. Quarta de decisão na Globo, hein? Cruzeiro e Flamengo, quarta, logo depois de A Força do Querer. Outras informações no globoesporte.com. Futebol na Globo, aqui é emoção. Futebol 2017, oferecimento Brahma. Quando você se sente, isso pede Brahma. Vivo Turbo, a única internet que você compartilha. Chevrolet Onix, conectando você a um trânsito mais colaborativo. Ricardo Eletro, preço tá no site, tá na loja. Novo Johnsons, hidratação intensa por 24 horas. E Itaú, o que o mundo separa, a música aproxima.